Fala galerinha, beleza? Tô de volta aqui no canal com mais um vídeo pra vocês, mas esse vídeo aqui é um vídeo meio chato, né? Assim, o motor do Fusca, né, começou a apresentar um barulhinho aí, cara, e ainda não sei exatamente o que é, né? Como que foi, né, que aconteceu, que eu fui percebendo, né, que podia estar alguma coisa errada, né? Bom, um tempo depois que eu tirei o carro da mecânica lá, né, que a gente fez o motor e tudo mais, eu percebi que o carro tava, quando esquentava muito, né, quando a gente andava bastante, assim, principalmente em dia quente, né, de sol, que o carro ficava com o motor quente normal, né, que é normal acontecer. Quando eu deixava na marcha lenta, né, com o carro parado num semáforo, por exemplo, ou eu ia passar numa lombada, assim, que apertava a embreagem, né, e ele ia pra marcha lenta, o carro ele começava a acender a luz de óleo, né? Aí eu pensei, caramba, não é possível que tá sem pressão de óleo, né? Aí eu falei, bom, deve ser a cebolinha de óleo, né? Eu fui lá, troquei, comprei uma nova, nada, mesma coisa. Quando esquentava o carro, que eu colocava na marcha lenta, assim e tal, o carro ficava dando umas piscadas e às vezes até ficava a luz acesa do óleo, assim, né? Direto. E eu fiquei preocupado, falei, meu, pode ser alguma coisa na circulação do óleo ali, né? Mas aí eu levei lá no mecânico e tal, a gente deu uma analisada, tava até então tudo normal, né? E ele não estava acendendo quando estava andando. Qualquer triscadinha que você dava no acelerador, ele já voltava ao normal, né? Aí eu falei, não, beleza, então, vamos ver aí o que vai acontecer, né? Vamos rodando ao normal, né, com ele. Beleza, aí foi passando o tempo, né? Aí eu fui dar aquela regulada nas válvulas lá que eu comentei com vocês, né? Aquele dia lá, depois da viagem e tudo mais. E aí eu fui, troquei o óleo, coloquei um óleo novo, né? Beleza. Aí regulei as válvulas. Só que quando eu abri a tampa das válvulas lá para poder fazer a regulagem, né? Do lado direito ali do cilindro 1 e 2, dentro ali no cabeçote, né? Perto do eixo de balancinha ali, tava tudo assim, marrom escuro, né? Como se tivesse já bem velho aquele cabeçote, sendo que é novo, né? E dava a impressão que tinha superaquecido, assim, não sei, tá? Sabe aquele óleo queimado que fica em cabeçotes assim, que tem anos e anos rodado já? Aí eu falei, nossa, que estranho, né? Quando eu abria do outro lado, lado esquerdo, lá do cilindro 3 e 4, tava normal. Tipo, bem clarinho, assim, no tom do metal mesmo, assim, sabe? Como se tivesse acabado de colocar ele ali no motor. Aí eu falei, meu, se o motor é novo, os dois deveriam estar assim, né? Com aspecto novo ainda, né? Não assim, daquele jeito. Aí eu achei estranho isso daí, né? Comentei com o mecânico. E aí outra coisa também que aconteceu foi que começou a aparecer um barulho estranho, logo após essas regulagens que eu fiz, né? E esse barulho ele acontecia quando o carro estava ligado ali, principalmente na marcha lenta também, que dava para perceber mais. E parece que algum eixo, alguma coisa que gira, ou alguma peça assim, né, de dentro do motor ali, não sei, tá raspando, pegando em alguma parte da carcaça, não sei, ou então funcionando a seco. Não sei o que pode ser. Se pode ser bomba de óleo que está com problema e as engrenagens dela tá fazendo esse barulho. Se pode ser aquele eixo do distribuidor, né? Que às vezes ele tá, sei lá, bem apertado, não sei. Quando vai girando ali, ele tá, não tá lubrificando direito, ele tá ressecado e fazendo esse barulho. Ele fica tipo assim, quando tá na marcha lenta, fazendo um barulho assim, como se estivesse raspando a seco mesmo, né? Eu vou até deixar um trecho de um vídeo aí que eu gravei, né? Pra ver se vocês conseguem ouvir, né? E ver como que tá. Mas aí eu falei, nossa, não, tem alguma coisa errada aí, não tá certo. Primeiro que a luz do óleo tá acendendo na marcha lenta, coisa que não é normal. O cabeçote, um diferente do outro, né? Um, tipo, mais queimado, assim, dá a impressão que tá superaquecendo, e o outro normal, clarinho. Aí começou a aparecer esse barulho aí. E depois eu percebi um dia que eu fui ligar o carro também, aí o escapamento de um lado só, do lado esquerdo, tava saindo como se fosse uma aguinha, assim, como se fosse excesso, sabe? Quando tá com excesso no carburador, alguma coisa assim, sai aquela aguinha, né? E uma fumacinha branca, né? E do outro não, tava sequinho, normal. Aí eu falei, meu, como pode? Um tá diferente do outro, sendo que tá os dois ali fazendo a mesma função, né? Aí eu juntei tudo isso, meu, não aguentei, né? Falei com o mecânico lá, né? Expliquei pra ele, mostrei até um vídeo e tal.
Aí ele falou, meu, traz o carro aqui, nem roda mais com o carro, né? Traz aqui pra gente dar uma olhada que a gente vai resolver esse caso aí. A gente põe na bancada o motor, tira do carro. Se precisar, abre o cabeçote lá, a gente vê o que tá errado. Vamos ver se é bomba de óleo também, qualquer outra coisa aí, beleza? Mas deixa o carro aqui que a gente vai olhar durante a semana aí. Aí tá cheio de serviço lá, né? Mas ele falou, mesmo assim, traz o carro aí que a gente deixa aqui. E aí eu vou ver se no sábado eu consigo tirar o motor e tal, pra gente dar uma olhada. Ou durante a semana, né? Aí eu falei, não, beleza, então. E aí eu deixei, né, o carro lá, então, não sei se foi na quarta ou quinta-feira. Aí ele falou que vai ver, né? Vai fazer o possível lá, né? Pra ver, achar o problema, né? Ele tem que achar o problema, né? Porque assim não dá pra continuar, né? O carro tava funcionando até normal, com força normal, não perdeu força nem nada, mas não pode continuar assim, né? O meu medo era travar o motor, sei lá, tá acontecendo alguma coisa grave, desgastar alguma peça, né, e tal. Então ainda não tenho resposta do que pode ser. Mas assim que tiver, né, atualização sobre isso, eu também vou estar postando aqui pra vocês. Só queria deixar aí, né, porque esses dias eu não vou estar mais gravando então vídeo com ele, né, com o Bob. Eu tô usando a branca, né, vocês podem ver, eu tô aqui dentro da branca, né. E assim que eu tiver uma resposta lá, né, do problema, alguma coisa assim, aí eu vou lá, gravo, ou então quando o carro eu pegar o carro de volta, eu explico pra vocês o que aconteceu, né. E aí vamos ver o que aconteceu de verdade, né? Não sei se eu vou ter que gastar com alguma outra coisa que deve ter zoado, ou se, sei lá, vai ser só uma manutenção mesmo ali, né? Alguma coisa simples que vai ser feita, né? Mas o importante é resolver, né? Não vejo a hora de pegar logo o carro e tá bonzinho, né, cara? Porque, meu, motor novo, gastei mó dinheiro pra fazer e eu quero que o carro fique bom, né? Mas é isso então, beleza? Esse vídeo foi mais assim pra informar vocês aí, né, do ocorrido. E aí, assim que tiver mais atualizações, a gente vai postando aqui, beleza? Mas é isso aí, galerinha. Um forte abraço aí, até o próximo vídeo. Se você souber aí o que pode estar acontecendo, né? E quiser deixar nos comentários também, vai ser bem-vindo aí, beleza? E eu estarei respondendo também vocês. Se inscreva no canal se você não for inscrito ainda. Atingimos aí a marca de 7.000 inscritos. Muito obrigado a todos aí. Um salve pra todo mundo aí que pede, né? Desculpa não lembrar o nome assim, porque muita gente pede pra mandar e eu geralmente faço aqueles vídeos lá de salve, né, pra mandar pra todo mundo de uma vez. Só que assim, aos picados, pra ir mandando assim durante os vídeos, eu acabo não lembrando, né? Mas um salve pra todo mundo aí que acompanha o canal. Muito obrigado de verdade, aí vocês são demais. E bora lá, chegar aos 8.000, 10.000 aí. Vamos que seguir aí em frente aí, se Deus quiser. Pra só crescer o canal vai estar sempre melhorando aí, né? Tô sempre buscando aí me atualizar, né? E tá fazendo vídeos de qualidade pra vocês, beleza? Tem muita novidade pela frente ainda aí. E bora que bora, beleza? Forte abraço, galera. Até o próximo. Valeu!